As pessoas que querem coletar folhas para uso culinário, se eu fico tirando as folhas da minha videira e eu tenho que deixar 12 folhas na americana e eu fico tirando as folhas, eu vou tirar a força dela. Você vai tirar tudo. É, vou ficar tirando as folhas é dela. Alternado, é alternado, sim. Sempre a folha que se tira... Como é que eu faço a condição para... Não, para é assim, tem que fazer duas histórias. Ou você vai ser produtora de folha, você não é necessário ter as videiras americanas para tirar folha. Ou você cavalo 572. Cavalo 572. E o 571 para 6. Tem folhas largas, finas. São boas folhas para fazer o charuto enrolado. Ah, então já tem gente em Parelheiros plantando esses cavalos 3 metros longe do outro, várias nelas, para fornecer para restaurante de comida síria libanesa a folha, porque não está tendo mais folha de uva em lugar nenhum. Então, no cavalo, como ele solta muita folha o ano todo, eu estou dando orientação para o pessoal plantar ou 572 ou 571/6, que a folha é fina, larga e boa de enrolar. Aí, 571/6? Sim, e o 572. Agora, nas folhas americanas e outras videiras que também se tira a folha, normalmente, só para você saber, da ponta da brotação do galho, da ponta que você está vendo o galho, a folha que se retira é a quarta, quinta e a sexta. Da ponta para trás. É as mais macias. Repete. Nas folhas das americanas, as que você retira do campo do galho é a quarta, quinta e a sexta. De qual? Mas de baixo para cima ou da ponta para trás? Da ponta para trás. Essas são as folhas que você vai escolher para colocar na tela de posição. Você não perguntou isso? A quarta é que você tá... Porque depois eu também vou cortar o ramo. Aí ele vai ter uma tendência a brotar outro ramo. Ele rebrota a ponta. Ele vai rebrotar. Ah, então eu sei. Mas você vai ser produtora de folha, é uma conversa. Tá. Se você tirar as folhas da tua videira aqui da uva, não vai dar o cacho. O cacho vai ficar verde. Não vai pegar raio solar para fazer fotossíntese. Você vai pelar aquele formigo que o pé de uva. Não, vai matar. É isso. Entendeu? Falei? Que às vezes você responde uma coisa, eu respondo três. No normal você tira até quando? Não, o normal dele é a vontade. Porque você tira a folha, o neto dos cavalos cresce cada 15, 20 dias. Então, além da via principal, ele dá dezenas de netos de um galho. Como o cavalo tem dezenas e dezenas de galhos, ele dá centenas de netos. Então, não acaba a folha nunca. Deu para entender? Só para você saber, a folha que está se vendendo e não tem mais folha para comprar, virou raridade, na revenda do mercado, quando às vezes vou olhar, ano passado o quilo da folha estava R$75,00 para venda para consumidora. E lá estamos pagando R$38,00 para o produtor de uva, quilo de folha. Então eu estou avisando algumas pessoas que têm espaço, para uma ou duas ruas no sítio dele, por que não fazer só cavalo ali, 572/6, para tirar folha para vender para quem precisa. Já tem muita gente começando assim. Já em 2014 já começaram. Um ou outro já começou. Inclusive em Franca. Dois amigos meus que vêm no curso, um vem, outro não, que mora lá. Um deles é o Peixe. Quem conhece o Peixe, o Marcinho Peixe? Roubaram o carro dele na porta da chácara um mês atrás. Quem estava lá? Ele, o Marcinho, tem a ideia de ter folha na fazenda dele, ele produz café. Estive lá, fizemos enxerto das videiras dele, está com 70 videiras, 10 variedades de uva, já brotando, esse dia vou montar lá. E outro amigo meu que chama Marcos, que vende Marcos para mostrar, ele, na fazenda dele também lá em Franca, fiz 30 enxertos, 6 variedades de uva. Ele quer também ter variedades de folha, porque 3 amigos dele têm restaurante de folhas e estão com problema de folha. Então os dois despertaram ter um pouco de folha à parte para fornecer amigos ou restaurantes. Está começando, hein? Eu comecei a cutucar isso em 2012, 2013, um quis, outro quis, agora está começando. Qual é o custo mesmo da folha? Hã? Qual é o custo mesmo da folha? O custo para você, produtor? Qual o valor de mercado? De venda? Chegaram a pagar R$38,00 o quilo da uva agora, o ano passado. Vendeu para R$75,00 na mercado de mercado. E não tem folha. Aparece pouquíssimo. Na essa ordem
quem tiver folha, se especializar, vai se dar muito bem, porque não dá trabalho e você vai ter cliente fiel, que ele sabe que tua folha, você não usa veneno na folha. Você convida a pessoa a conhecer o teu parreiral só para folha. O consumidor vai conhecer teu parreiral. Dá credibilidade. É uma grande coisa. Sim. É um bom rendimento para uma pessoa. Você não vai pulverizar, você não vai gastar e a pessoa está comprando uma folha que não foi usada no detox. É isso. Não é coisa incrível que eu estou falando? Isso não é coisa de gênio? Não é coisa de gênio? Eu não sou um gênio? Eu sou neto do Einstein, eu sou um gênio. Só eu sei disso. Ninguém sabe no Brasil. Eu falo coisa tão óbvia que as pessoas falam, nossa, é verdade, mas só eu penso assim. Essa coisa da folha, se é só folha, se vai dar fruta, fruto é só fruto. Isso. Eu não poderia ter, na minha cabeça, pensei que isso deu um clique agora. Não, você falou que eu tenho cavalo, eu tenho enxerto, eu não poderia manter uma haste do cavalo e o enxerto. Até poderia. A folha e a folha. Até poderia, só que o cavalo é tão violento que há alguns meses ele seca o enxerto. Ele suga toda a seiva. Entendeu? É, o único problema é esse, senão você poderia. Então, o pessoal que está tendo uva onde eu estou fazendo, dando meus encontros por ali afora, ou em Franco ou não, seja lá onde é, eles estão tendo as videiras normal, coleções, para suco de uva, geleia, etc, etc, e uma outra quadra para folha. É isso que estão fazendo, inclusive em parelheiros também. Uva, videiras para uva e uma parte só para folha. Uma média mais ou menos de um cavalo, né? Conduzindo ele para folha. Depende da idade da planta, porque cada ano ela vai aumentando o formato dela. Vamos dizer, com 3 anos. 3 anos. Já está quase adulto. Não, 3 anos o cavalo não é adulto. Ah, ele começa a ficar adulto quando o 8º ano tá nos treinos. Então vamos dizer, de 3 anos para frente. Para frente, isso. O cavalo, quanto que ele iria produzir de folha? Olha, eu nunca medi, mas numa planta você vai tirar dela ao longo do ciclo de 5 a 7 quilos de folha. Você calcula a R$30 uma planta, um quilo dela, 7 quilos dela, R$210 de faturamento no pé de cavalo. Se você tiver uva, pé de uva, você tira 5 quilos de uva, você vende a R$2, R$3 o quilo da uva, R$20 na uva. E na folha, 10 a 12 vezes mais. É um troço muito sério de se pensar. Muito sério. Eu estou contando para vocês o da galinha de ouro, que deve ficar quieto e fazer só para mim. Comprar o Brasil inteiro que está baratinho nas terras e eu plantar 30 milhões de pé de uva. Não, estou contando para vocês, que é para vocês fazerem. Funciona. Vale a pena testar em pequena escala, vai ensaiando, vai avisando quem usa a folha, em 5, 6 anos você faz clay pellet. Aí de 8, 10, 12 videiras você parte para 50. Hein, Sérgio? Calma, faça um descalço, mas não dá, sai correndo. Hã? É uma boa receita do charutinho. O que a gente faz? Se aumenta o mercado, cai também. Também por causa da oferta e da procura. Porque tem pouca gente fabricando. Não tem mais produtor de uva. Não, produtor de uva todo ano no estado de São Paulo está em decadência total de 10 anos para cá. Está caindo a área plantada, está caindo, por vários problemas, vários motivos. Então, primeiro, o produtor de fruta, o cara já está com problema financeiro. E todo produtor no Brasil de alimento paga a conta. Ele leva um burro na direita, na esquerda e na ponta do nariz. O produtor no Brasil é um herói. A maioria estão desistindo em vários assuntos. Problema climático ou não. Porque na cidade está tendo roubo de parreiral ou não. O cara está tendo um monte de problema. Falta de mão de obra também, produtos caros, está problemático. Cada ano está piorando. Então, nisso, a oferta da folha foi caindo. Por parreirais sendo destruído, porque o cara vai tirar 5, 10 quilos de folha. Você acha que ele vai sair 200 quilômetros da cidade onde está? Vem para cá, pagar 8, 10 pedágios para faturar R$200, gastar 100 de gasolina e 150 de pedágio? Não compensa. Então, por isso que a gente não está entregando mais folha de ouro. Por uma série de fatores. E cada ano está se agravando. Você entende o que eu quero dizer? Não é um fator só. São vários fatores que estão acontecendo. O produtor em geral no Brasil, ou em São Paulo, seja em qual estado, todos estão sofrendo muito na agricultura familiar. Sim, mas também a maioria estão todos quebrados. Mas tem parte de agricultura também.
você está sendo tá geral. Só que a agricultura já vem sofrendo de 10, 15 anos para cá. Não é de 2 anos. Sim. Já estão levando paulada há muito tempo. Eu sei o que eu posso contar. Eu sou do lugar, não sei como é que é. Quem produz no Brasil precisava ganhar um troféu dos governos. E não tapa na cara com visão na cara do produtor familiar. Está tudo errado. Está tudo errado. Eu ando muito por aí, eu vejo.